Jimmy ainda não chegou. Eu não faço a mínima ideia de como contar isso pra ele. A gente vai dar um jeito. Só precisamos respirar fundo e com calma. Se nos mostrarmos tranquilos diante da situação, eu acredito que ele vai receber essa notícia um pouco melhor. Podemos amenizar a situação, mas ele vai ficar mal de qualquer forma. A gente sabe. Mas qualquer coisa que pudermos fazer, já conta. Conhecendo o Jimin, ele vai se sentir extremamente culpado por isso. É o Jimin. Ele sempre faz isso e eu odeio. Ele se culpa por não ter ajudado seus pais, sendo que ele era apenas uma criança e. Jimin, o que aconteceu? Por que você tá chorando? O Jungkook, o Jinhyuk me contou. Oh, meu menino. Vai ficar tudo bem. Você vai ver. O Jungkook vai aparecer. Não podemos esperar ele aparecer. Nós temos que fazer alguma coisa. Eu já falei com o nosso pai. Ele vai trabalhar duro até encontrar o Jungkook. Eu não posso ficar aqui parado esperando. Isso é culpa minha. Isso não é culpa sua, Jimmy. Sim, é sim. Ele sumiu logo depois da nossa conversa. Você tava bêbado. Eu estava bêbado, mas poderia ter falado de uma forma muito melhor com ele. Eu machuquei e eu vou encontrar ele. Eu vou fazer questão de pedir desculpa por tudo, absolutamente tudo. Ele não merece sofrer pela minha vida de merda. O que você quer que a gente faça, Di? Nós precisamos bolar um plano. Podemos começar procurando pela localização do Jungkook. Depois, vamos providenciar os melhores equipamentos que nós tivermos. E quero ter a certeza que não iremos perder ninguém. E teremos vantagem sobre seja lá onde o Jungkook tá ou quem tá com ele. Depois que tivermos isso, eu não quero saber de mais nada, apenas de salvar o meu Jungkook. E como a gente vai fazer para encontrar a localização dele? A única coisa que sabemos é a rua onde vocês estavam antes de se separarem. Eu posso hackear o sistema de câmeras. Talvez podemos acompanhar os passos dele. Apesar que um sistema de rastreamento seria bem mais fácil. É isso. Isso o O quê? Jung me encontrou. Graças ao rastreador que tem na escuta, não foi? Exatamente. A escuta que você emprestou pro Jungkook. Ainda tá com ele. Eu dei pra ele. Não entendi direito. Você deu a minha escuta pra Isso ele? não importa agora. Vamos conseguir encontrar o Jungkook. Vou começar a vasculhar o meu sistema. Acredito que não vai demorar muito. Eu vou te ajudar. Perfeito. Enquanto eles fazem isso, você vem comigo, Jimin. A gente precisa fazer algo que a gente não faz há muito tempo. E eu tenho certeza que vai te acalmar. Aqui, garoto. Eu te trouxe comida. Apenas porque querem você inteiro. Se não, te fazia morrer de fome. Obrigado, eu acho. Ah, você vai ficar aqui e me dar comida na boca que nem aviãozinho? Olha, eu já passei dessa idade. Não, seu idiota. Eu não vou te dar comida na boca. Eu me recuso. Então, eu vou te soltar. Mas vou ficar aqui e garantir que você não faça nenhuma gracinha. Poxa, mas eu sou um garoto tão comportado. Só pra deixar claro, a porta está trancada e as chaves estão comigo. E os meus companheiros estão lá fora, caso você ainda tente. Sem contar que essa belezinha aqui tá carregada. Eu não vou fazer nada, eu prometo. Que fofo, ele promete. Pronto, come aí. Porra, isso é droga. Metafetamina. Mas eu não acho que fica muito bom com isso aí, não. Se quiser, eu te dou um pouco. Mas quando você acabar de Ah, comer, não, não valeu. não sabe o que perde. É por isso que você tá aqui? O quê? É por isso que você tá aqui com eles? Sim, é. E como aconteceu? Eu fui salvo pelo meu chefe. Eu vendia drogas no bairro nobre da cidade. Eu era a boca de fumo daquela região. Quando a minha mercadoria acabou, o filho do prefeito ficou putinho e tentou me acertar com uma faca. Mas o meu atual chefe, que já havia pego a mercadoria de mim, me salvou.
Bom, no nosso mundo funciona assim. Se eu salvo a sua vida, você trabalha para mim pelo tempo que eu quiser. Como se fosse o pagamento de uma dívida. Um agradecimento por ter salvo a vida. Meu Eu Deus. ainda continuo vendendo minhas coisas, mas preciso continuar aqui até finalizarmos o plano do meu chefe. Ajudando ele, vou poder mostrar toda a minha gratidão. É, isso faz bem mais sentido do que as coisas que eu pensei. Você é muito bondão para fazer parte desse tipo de coisa se não for desse jeito. Enfia essa colher na boca e come. Porra, não sei por que eu te deixei falar. Você respondeu as minhas perguntas porque quis. Sim, e me arrependo profundamente disso. Outra coisa. Não, já chega. O que você acha que nós somos? Dois amigos batendo papo? Eu só queria saber quando que eu vou conhecer o seu chefe? Eu tenho que saber quem é o filho da puta que tá me deixando nesse lugar imundo e comendo essa comida nojenta. Você quer conhecer ele? Certo, você vai. Não precisa se preocupar. Se for para você ficar quieto, eu falo com ele hoje mesmo. Ah, há quanto tempo eu não entrava nesse lugar? Senti saudade de acabar com esses alvos. Isso é bom, na verdade. Afinal, você só entrava aqui quando tava se sentindo mal. Algo que nunca mais aconteceu depois que você encontrou o Jungwoo. É, eu sei. Eu vou sentir muita falta dele. Você não precisa sentir falta. Já que você se sente tão culpado, deveria ser sincero com ele de uma vez por todas. Você tá querendo dizer pra eu revelar a minha identidade? Eu sei que é algo arriscado em vários sentidos, amigo, mas olha, o Jungwoo é alguém bom. Ele nunca contaria pra O alguém. meu problema não é esse, Tae. Eu confio no Jungwoo. Sei bem que nada sairia da boca dele. Principalmente algo para me prejudicar. É só que dizer adeus por conta própria é bem mais fácil do que ver ele dizendo adeus pra mim. Eu não suportaria ver mais alguém me deixar, Tae. Eu não suportaria. E por que o Jungwoo te deixaria de mim? Porque talvez eu não seja realmente bom para ele. Eu não sou a pessoa que ele acha que é. A gente não tá falando de esconder uma parte da minha personalidade ou um hábito estranho que eu teria vergonha de mostrar. Estamos falando de uma identidade, um outro alguém. Um alguém que o Jungwoo definitivamente nunca enxergaria em mim. Já imaginou o choque dele? Você não pode viver de suposições de mim. O choque e a surpresa são óbvias, afinal, não é todo dia que você descobre que tem contato com o líder de uma das maiores gangues de Las Vegas. Mas qualquer um consegue ver o quanto você é bom de mim, eu já falei isso. Com ou sem aquela máscara, você é determinado e corajoso e está lutando por justiça pela vida perdida dos seus pais. Eu não sei. Você tem que parar de fazer isso com você mesmo. Não consegue ver o quanto isso também te machuca? Eu já estou machucado há anos, Tae. Há anos. E é por isso que eu procuro evitar me machucar ainda mais. De mim. Eu queria muito, muito mesmo ter um Jungwoo comigo. Eu nunca me relacionei tão profundamente com alguém como foi com o Jungwoo. Além de que ele é tão carinhoso e cuidadoso comigo. Ele se certifica de que eu esteja me sentindo seguro com ele, que eu esteja me divertindo, que eu esteja feliz. E eu só queria proporcionar o mesmo para ele. Na verdade, até mais. Ele merece muito mais do que eu posso oferecer. Você é incrível, de mim. Nós somos extremamente sortudos por ter você em nossas vidas. Você não faz ideia do quanto a sua companhia é importante para todos nós. Porque, mesmo que você esteja machucado, você transmite paixão e alegria para qualquer um. E foi por isso que o Jungwoo se apaixonou por você. Ele te ama de mim, te ama demais. E ele não seria capaz de te abandonar. Nenhum de nós aqui seria. Você nunca, nunca mais vai estar sozinho. Você entendeu? Nunca mais. Nunca mais. Nunca. Bem aqui. Você sempre será o nosso garotinho. E nunca vamos permitir que algo de ruim aconteça com você de novo. Nós vamos encontrar o Jungwoo. E vocês vão conseguir ficar juntos. Você vai ver. Vai dar tudo certo. Eu espero. Vai sim, você vai ver. Meninos. Não, John Young. Eu e o Yungi temos algo que vocês vão adorar saber.
Estamos curiosos. O que é? Dêem uma olhadinha na tela. Tá. O que é esse pontinho piscando? Esse ponto, meus amigos, é o Jungo. Encontramos ele. É sério? Foi um pouco difícil. A conexão está um pouco fraca e foi complicado para localizar o nosso sistema. Deve ter danificado quando caiu da orelha do Jungo. Você deu a minha escuta para ele e ele ainda deixou cair. Esquece isso! Encontramos ele. Quando estávamos analisando a localização, mostrou que aparentemente ele está em algum tipo de depósito ou empresa abandonada, algo desse tipo. E também foi possível identificar uma presença de calor. Calor humano. Então ele não está sozinho. Temos que ser rápidos. Ele está longe. E devido à conexão fraca, podemos acabar perdendo ela a qualquer momento. Então não vamos mais perder tempo. Vamos agora salvar o meu Jungo. Vem, anda logo, garoto. Para onde vocês estão me levando? É do seu interesse. Acho que você vai gostar da surpresa. Surpresa? Que surpresa? Já esqueceu? Você não queria conhecer o meu chefe? Pois bem, ele aceitou de bom grado interromper o trabalho dele só pra te dar um oi. Nossa, deveria me sentir lisonjeado. Sim, deveria. Ele é um homem ocupado. Raramente está aberto a conversas. Veja só, chegamos. Aqui está o pirralho, chefe. Ai, Bem que você disse que ele dá trabalho. pirralho, olha só. Não, você.